Voltamos, Khadija. Voltamos, Khadija.
Jack it up. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos à nossa conversa vespertina. Hoje continuaremos aí com a nossa matéria de literatura, beleza? Na última aula que nós tivemos aqui nessa semana, acho que eu estive aqui com vocês que dia? Segunda? Na segunda-feira nós iniciamos aí os conceitos importantes para vocês, falando aí do primórdio, digamos assim, da gênese, daqueles conceitos que permeiam tanto a parte de literatura, quanto a parte de produção de texto, quanto a parte de língua portuguesa. Então, hoje nós vamos continuar caminhando aí com aqueles conceitos. Segundo os colegas de vocês aqui na turma presencial, nós escrevemos aí para vocês até um iniciozinho de gêneros literários. Contei uma historinha para vocês do gênero lírico, não foi? E aí só anotei ali o nome dramático e épico narrativo. Então, hoje, a gente pegando aí, continuando na sequência dos gêneros, né? Então, dentro dos gêneros literários, seguindo aí a nossa sequência, né? Primeiro nós falamos do gênero lírico. Então, explanei para vocês um pouquinho sobre o gênero chamado de quê, professor? De lírico, né? Falei para vocês que são textos sentimentais, textos afetivos, expressa musicalidade. Todas as vezes que falarmos de textos sentimentais, você foi lá, né, escreveu lá aquele depoimentinho lá no... Ou seja, textos que denotam subjetividade. Se o texto trabalhou com a subjetividade, trabalhou com a emoção, trabalhou com o estado de alma, né, trabalhou com a musicalidade das palavras, nós estamos falando de textos líricos.
né? Então, eu não posso, por exemplo, falar que o texto, um texto de um artigo científico seria lírico. Cuidado com isso. Então, os textos líricos, eles precisam denotar essa presença, né, maciça de estado de alma. Né? Envolve a questão dos sentimentos, né? Sentimentos, os sentimentos, as emoções, né? É o tal do lirismo. Do lirismo, né? Pode falar, jovem. Isso, boa pergunta. O colega de vocês aqui na sala está perguntando assim, o que seria o eu lírico, professor? O eu lírico, né? Que são expressões que às vezes aparecem lá no poema, você está lendo um texto, aí ele fala assim, o eu lírico, a voz lírica. O que é o eu lírico? É a voz do poema. Ou seja, né, quando se eu falo, minha terra tem palmeiras onde canta o sabiá. Eu não estou falando, eu não estou declamando este texto, então o eu lírico é a voz. É a voz o quê? Poética. É o que fala, ou seja, o que está, né? Aquela fala poética ali que se enuncia dentro do texto, tudo bem? Né? É a voz em si, enunciativa. O gênero é o texto. Então, o gênero é o texto. Então, se eu estou lá lendo um texto sentimental, afetivo, carregado de musicalidade, né, em si, gênero lírico. Agora, a voz textual, essa voz enunciativa dentro do texto, ela é chamada de eu lírico. Né? Todo texto lírico tem que ter uma voz. Portanto, ele tem que ter um eu lírico. Tudo bem? Beleza? Se você falar eu te amo, né, eu te amo, o texto é um texto, professor? É. Eu te amo é um texto. E o que é a voz lírica? Né? Essa pronúncia da fala, eu te amo. Tudo bem? Beleza? Aí, moçada, vem a definição do gênero dramático. O gênero dramático, que nós vamos dar uma aprofundada nele aí nas próximas aulas, o gênero dramático, ele é o que a gente essencialmente chama de gênero do teatro. Então, quando a gente fala de dramático, nós estamos falando de quê, professor? Nós estamos falando dessa bela palavra, né, chamada teatro. Como falei com vocês na aula passada, o teatro ele é pedagógico, o teatro ele é instrutivo, o teatro ele tem uma finalidade educativa. Vocês podem ver que as grandes civilizações, as civilizações antigas, por exemplo, a civilização romana e a civilização grega, é interessante quando a gente olha para a civilização grega, por exemplo, os teatros, eles eram ao céu aberto. Porque as pessoas eram obrigadas a ir ao teatro. Por que eu tinha que ir ao teatro, professor? Né? Porque a sociedade ela entendia que o teatro era uma forma de você ensinar as pessoas sobre a defesa da cidade, sobre a plantação, sobre a colheita, o movimento, né, dos astros no céu. Ou seja, o teatro ele tinha uma finalidade instrutiva, né, e educativa. Ou seja, o teatro seria uma forma de você sair da, digamos ali, da escuridão do pensamento. Por isso vocês podem ver que os maiores, os pais do teatro são os gregos. Né? O teatro nasce na Grécia. Né? As maiores peças, né, elas têm origem, né, na civilização grega, exatamente porque os gregos tinham um entendimento de que as pessoas aprendem de uma forma mais fácil quando elas estão diante de algo que encena, que representa. Vocês podem ver, por exemplo, né? Se você talvez for ler um capítulo da Bíblia, talvez você não vai entender. Mas se você tiver uma representação ou encenação daquele texto que está lá, você entende. Entenderam a questão? Ou seja, é mais fácil. Né? A percepção visual ela é mais fácil você adquirir a mensagem. E o teatro tem essa finalidade. É por isso que vocês podem ver que geralmente países, né, esses países corruptos, né, igual, por exemplo, igual o Brasil, por exemplo, nós vivemos num país de tradição corrupta, por que não se incentiva os jovens, as crianças, a irem ao teatro? Vocês já foram ao teatro aqui? Na sala? Você que está em casa, e quantas vezes você já foi ao teatro? Talvez nunca. Talvez nunca. E por quê? Porque nós vivemos numa sociedade onde não se incentiva esse tipo de percepção. Foi, não sei se eu cheguei a falar com vocês na aula passada, né? Mas não é de interesse das pessoas que estão no poder que nós sejamos instruídos, que nós sejamos, né, seres pensantes. Então, se eu não quero que você seja um ser pensante, como é que eu vou dar para você algo que te tira da subalternidade? Que te tira da obscuridade, que te tira, né, das trevas existenciais e te levam para iluminação. Se você fizer essa caminhada, é mais difícil. Né? É muito mais difícil você dominar, de você exercer o domínio sobre pessoas, né,
mais lúcidas, de pessoas que estão mais conscientes da sua realidade, do mundo em que elas existem. Então, por isso que esses tipos de vocês podem ver que geralmente não se incentiva, né? Se gasta dinheiro com coisas, né, com estádio, né? Às vezes um prefeito de uma cidade constrói um estádio de 80 mil pessoas, mas ele não tem dinheiro para construir um teatro, né? Não tem dinheiro para construir um teatro, investe-se muito na infraestrutura da cidade, né? Mas não se preocupa, com às vezes, com a estrutura, por exemplo, dos centros, né, daqueles locais que fomentam cultura, né, fomentam a tradição cultural, porque cultura é importante para libertar as pessoas da sua própria miséria humana. Entenderam a condição? Entenderam? Então, assim, o teatro, né, o dramático, essa palavra dramático, ela vem da palavra grega drama, que é igual a encenar. Encenar, representar. E quando a gente fala de encenar, representar, o que que o teatro, professor, o dramático, o drama, encena ou representa? Né? Encena o quê, professor? Representa o quê, professor? Né? Ou seja, vai colocar o quê para nós? O homem, você homem, versus, né, o mundo onde você existe. Porque a nossa relação humana com o nosso espaço onde nós estamos, veja bem, meus filhos, não é uma relação, onde você vive, onde você habita, seja na sua casa, no seu quarto, aqui na escola, na rua que você caminha, no busão que você pega, né? Qualquer que seja o lugar onde nós estamos, né? Ou estivemos, ou estamos, ou estaremos, sempre vai ser uma relação de quê? De conflito. Sempre vai ser uma relação permanente de conflito. Né? Ou seja, por isso tem uma frase de Guimarães Rosa, né? Viver é muito perigoso, é difícil, e é mesmo. Né? A existência não é fácil. Então o homem, ele vive numa relação de conflito comum, de tensão. E esse conflito, esta tensão que existe entre nós, seres humanos, e o mundo que nos cerca, é isso que o teatro tem a finalidade de fazer, de representar. Ou seja, de mostrar tanto as alegrias quanto as dores humanas. Por isso que, sempre quando a gente fala do teatro, nós precisamos lembrar, né, que o teatro, ele é representado por uma máscarazinha feliz e uma máscarazinha triste. Por que a máscara? Porque a máscara é símbolo da encenação. É símbolo da representação. E aí a gente tem que ter cuidado. Se nós estamos falando de um homem que vive numa relação permanente de conflito, e isso é o grande teatro da vida, então nós temos que entender que todos vocês que estão aqui sentados e vocês que estão em casa nesse momento, que a gente não vê, nós fazemos uso de máscaras sociais. Vocês conhecem as pessoas todas? Ah, aquela ali é minha amiga. Nossa, mas eu confio nela, o meu fígado. Cuidado. Cuidado. Você não conhece. Ninguém conhece ninguém 100%. Exatamente porque nós, no nosso jogo da vida, no nosso grande teatro, que é o palco da vida, nós encenamos, nós representamos a todo momento. Vocês estão entendendo o que eu estou falando, gente? Né? Nós estamos numa grande representação, numa grande encenação. E é por isso que, dependendo do ambiente de onde nós estivermos, nós sempre vamos ter uma máscara para determinada realidade. Então, por exemplo, às vezes a pessoa que você é lá dentro de sua casa não é a pessoa que você é aqui dentro da escola. Já pararam para pensar nisso? Né? Às vezes lá em casa eu uso um tipo de máscara social, eu enceno, eu represento um papel, eu represento, eu enceno, eu estou ali numa atitude de representação, eu sou um personagem. E às vezes quando eu mudo o ambiente, eu já coloco a minha outra máscara e aí eu entro numa outra representação. Por isso que é o grande gênero, sem sombra de dúvida, o maior dos gêneros, porque ele representa todas essas nossas realidades humanas. Entenderam? E o teatro nos torna mais fortes. Né? Então, por exemplo, se eu assisto uma representação que fala sobre conflitos amorosos, por exemplo, vamos falar, né, vamos imaginar uma peça. Já viram falar de Romeu e Julieta? Do grande Shakespeare? Hamlet, Macbeth. Né? Se eu pego uma peça, né, que representa essas dores existenciais, isso me torna mais forte. Isso me torna mais preparado para esse conflito homem e mundo. E isso, então, nós vamos falar, nós vamos comentar as espécies com vocês, né, o que é um drama, o que é uma tragédia, o que é uma comédia, professor. Né? Esses gêneros estão todos dentro do gênero dramático. Beleza? Só para vocês entenderem. E
O gênero épico narrativo é épico ou narrativo. Professor, o que é um texto épico ou narrativo? Todas as vezes que vocês virem a palavra épico, a palavra épico ela está ligada muito àquela questão do tom, né? Do heróico, do heroísmo. Então, quando a gente fala do texto épico, ele tem essa pegada heróica. Ou seja, um épico da literatura. Vamos imaginar que o Enem usasse esse termo, o texto fulano de tal. É um épico da literatura. É uma obra épica. Então, quando vocês ouvirem uma obra, né, a palavra épico, nós estamos falando de algo que remonta à ideia de heroísmo. A ideia de heroísmo, a ideia de, né, de, do herói. Entenderam a questão? Ou seja, o épico ele traz essa ideia do ato heróico, do ato, né, do ato grandioso. Geralmente os épicos eles estão muito ligados à representação, às vezes, do heroísmo de um povo, de uma nação. E aí nós temos que lembrar, talvez de um dos maiores épicos da literatura universal, que é Lusíadas de Camões. Né? Por que, que a obra Os Lusíadas de Camões é um exemplo de obra épica? Por quê, professor? Porque se vocês pegarem Lusíadas de Camões para ler, se vocês lerem Lusíadas, vocês vão ver Lusíadas contando a história de um povo, né? Narrando, contando uma história de um povo de forma heróica, de forma grandiosa. Então, todo texto que trabalha nessa ideia do heróico, do heroísmo, né? Da grandiosidade, do feito humano, do feito de um povo, de uma nação, né? Nós chamamos de épico. Não esquece disso, não. Então, e aí, por isso que não pode confundir épico é a mesma coisa de narrativo? Nem sempre. Porque a gente fala assim, épico ou narrativo, parece que é a mesma coisa, mas tem uma pequena diferença. O épico sempre é uma narrativa heróica. Então, aquele texto, né, heróico, aquele texto de, né, de grandes feitos, de grandes realizações humanas. Se vocês pegarem, por exemplo, né, quando a gente pega, por exemplo, a Odisseia de Homero, né, a Odisseia, se você lê a Odisseia, você vai ver que é um texto épico. Né? É um texto que narra esses feitos heróicos, esses textos grandes, né, que narram grandes atos humanos. E geralmente os textos da mitologia grega, que tem alguém que gosta de mitologia grega aqui? Mitologia grega, mitologia nórdica, né? Né? Quando você pega lá, por exemplo, né, os textos da mitologia, eu gosto muito da mitologia nórdica, né? Geralmente não é uma mitologia que o povo fala muito da grega, né? Mas quando você pega lá, por exemplo, os deuses, né? Todos os atos, por exemplo, eu gosto muito na mitologia grega, eu gosto muito de Hércules, né? Os 12 trabalhos de Hércules. Daí é que vem a expressão trabalho hercúleo. O que é um trabalho hercúleo? Um trabalho quase que impossível, difícil, né? Ou seja, você está falando de grandes épicos, de textos que trabalham com essa ordem do heroísmo, do grande feito humano. Está entendido, moçada? Beleza? E o narrativo, né, quando a gente fala de narrar, o narrativo simplesmente é o ato de contar, né? Você vai contar, né, narrar uma história. Uma história. Por isso que a gente tem que entender o seguinte, o épico, ele é narrativo? É. Porque o épico conta uma história. Mas narra uma história mostrando feitos o quê? Heróicos. Mas vamos imaginar que você pegou lá, por exemplo, um texto de Machado de Assis, igual, por exemplo, Dom Casmurro para ler. Né? Você pegou lá um texto de Memórias Fortes de Brás Cubas, de Machado de Assis, para ler. Eu poderia dizer, professor, por exemplo, que esses dois romances, eles seriam textos épicos? Não. Porque, embora sejam histórias que são contadas, que são narradas, mas eu, nesses dois textos, eu não vejo o autor Machado de Assis trabalhando na ordem do heroísmo. Vocês entenderam a questão? Ou seja, não é um texto que enaltece a postura heróica, né? O personagem heróico de uma forma em geral. Né? Então, assim, por isso, o que vai definir essa pequena diferença? Eu estou lendo uma obra. Né? Eu vejo nessa obra que o autor, né, enfatiza, ele conta a história de um personagem, de um povo, mostrando os seus feitos heróicos. Então, nós estamos falando de épicos. Né? Professor, eu estou lendo uma história, né? Você está lendo lá uma história, por exemplo, uma história de amor, uma história de adultério, uma história, né, de o Machado mesmo gostava muito dos triângulos amorosos. Eu posso falar de épico? Não. Por que eu não posso falar de épico? Porque não é um texto de aventura. Vocês entenderam? Sim. Igual, por exemplo, alguém já leu aqui O Senhor dos Anéis?
Já leram o Senhor dos Anéis? Tem que ler o Senhor dos Anéis, né? Você pega lá o Senhor dos Anéis, por exemplo. Se você pegar lá o Senhor dos Anéis, né? Os três livros do Senhor dos Anéis, a gente vê o quê? A proposta inicial do Senhor dos Anéis, qual é a ideia, né? Assim, o cerne, o esqueleto. É preciso destruir o anel do poder. O anel de Sauron, né? Aquele olho que tudo vê. E aí, se vocês ou assistiram ao filme, né? Ou leram as três obras, o que, que a gente vê do princípio ao fim do livro, né? Do princípio ao fim? Você vê ali a jornada de dois anõezinhos, né? Bilbo Bolseiro e o amigo dele, né? Levando o anel até as terras baixas de Mordor, para poder destruir. Só que nesse entremeio, o que, que a gente mais vê na elaboração do texto? Né? O ato aventuresco, o heroísmo. E é o que prende geralmente na leitura, né? Você fica ali, você não consegue, às vezes, desapegar do texto. Para quem gosta de... Ah, Renê, não gosta de ler, então isso não é para você. Eu sou muito sincero. A gente tem que ser muito sincero, né? Então, não tem esse movimento. Mas, para aquela pessoa que gosta, né? Às vezes, pega o livro, assim, você lê duas páginas e fala, meu Deus, o livro te prende. Porque já começa com essa ideia, né, do ato heróico, do ato... da necessidade de atos extremos. E talvez, eu gosto muito do Senhor dos Anéis por um personagem chamado Sméagol, né? Eu gosto do Sméagol, aquele personagem louco lá, insano, né? O anel, my precious, né? Mas minha preciosidade, o anelzinho dele. E aí, se vocês lerem, vocês vão ver o que acontece com ele no final da narrativa, né? Mas todo o texto tem essa carga. Vocês entenderam a diferença? Então, lembrem disso. Ó, épico é narrativo? É. Conta uma história? Conta. Mas se não tiver o elemento narrativo, o elemento heróico, nós não vamos chamar de... Geralmente, obras épicas, a maioria das obras com conotação épicas, geralmente elas estão ligadas a poemas narrativos. Poemas, né? Você lê o poema, e o poema enaltece o feito, enaltece ali a ação humana. Tudo bem? Vocês entenderam a questão? Beleza? E nem todo texto narrativo, ele pode ser chamado de épico. Tá bom? Beleza? Beleza, professor. Com base nisso, então, gente, nós entramos nas chamadas espécies, as espécies dos gêneros literários, né? As espécies dos gêneros literários. Então, vamos falar dessas espécies. O que, é que são espécies? Seriam tipos de textos que são colocados para esses três gêneros. Então, existem textos, né? Formas textuais, tipos de textos, que são predominantemente líricos, existem textos que são, por excelência, dramáticos, e existem textos que são, por excelência, narrativos. Um detalhe importante, estou lendo um livro, professor, estou lendo uma obra. Num mesmo texto, numa mesma obra, pode acontecer os três gêneros? O que, é que vocês acham? Você pega um livro para ler, né, e o livro ele, né, ele vai se definir em um desses gêneros. Mas eu posso ter os três gêneros circulando dentro desse texto, professor? Posso, não tem problema nenhum. Agora, um vai ter que predominar, vocês entenderam? Mas a presença, a predominância de um gênero não ausenta, não impede a ocorrência de outros. É por isso que a gente precisa lembrar dos elementos. Né? Porque como é que se cobra isso no Enem, Renê? Eles vão pegar um texto, eles vão colocar o textinho para vocês e vão perguntar as características desses gêneros, dessas espécies, desses gêneros, para vocês, se elas estão ou não presentes dentro do texto. Então, nas espécies dos gêneros literários, a primeira espécie importante, as espécies, vamos falar das espécies líricas, né? Ou seja, textos que são, por excelência, líricos. Então, você bota o olho nele e fala assim, esse texto é lírico. Ele é predominantemente o quê, professor? Lírico. Né? Então, são os tipos de texto. Então, qual é o primeiro texto, professor? O primeiro é o chamado epitáfio. O epitáfio. Renas, o que é um epitáfio? Né? O que é um epitáfio? A palavra diz, né? uma escrita sobre a pedra. Sobre a pedra. Né? Traduzindo em miúdo, seria uma escrita tumular. Uma escrita do túmulo. Então, por exemplo, antigamente, naqueles grandes cemitérios, aqueles cemitérios antigos, né? As pessoas morriam e lá em cima da campa, né, em cima do mármore, do granito, da ardósia, da pedra que cobria ali a sepultura, se escreve um texto
em homenagem ao morto, em homenagem ao falecido que ali está. Então esse texto que se escreve sobre a pedra, sobre a lápide, isso é o que a gente chama de epitáfio. Todos nós teremos um epitáfio, né? Então quando nós morremos, geralmente as pessoas escrevem umas frasezinhas. Hoje é mais o cemitério hoje está tão chique, né? Esse dia eu fui no cemitério ali da cidade, o cemitério novo, quase que eu tive vontade de ficar por lá. Falei, meu Deus, parece um condomínio. Condomínio, trem, né, bonito, bem feito, né? Você não vê mais a sepultura, você vê só as plaquinhas muito educadamente colocadas sobre a grama. Mas aquelas plaquinhas que lá estão, sobre a grama, ali, né, naquele... Ou seja, a pequena frase, aquele pequeno texto que fala sobre quem ali está, é um epitáfio. Então, quando vocês ouvirem a palavra epitáfio, vocês lembrem disso, né? É um texto lírico. E por que é um texto lírico, professor? Porque é um texto que faz, expõe sentimento, expõe emoção, né? Eu acho engraçado, às vezes você vai ao cemitério e o povo exagera, né? Às vezes põe lá a foto, né, do indivíduo, põe aquela foto do cara todo alegre, o cara surfando, né? O cara, às vezes, dirigindo uma carreta. Eu gosto muito de ler placa de cemitério, estou falando para vocês que eu gosto, né? Quando eu fico lendo, assim, eu fico olhando, né? Porque eu gosto de ver as mensagens e, às vezes, o excesso que as pessoas cometem. Às vezes, é até engraçado, né? Ironicamente engraçado. Mas tudo aquilo ali é um epitáfio, né? Seja ela escrita ali sobre, literalmente, sobre a pedra de granito, de mármore, ou de ardósia, né, em si, ou a mesma plaquinha de bronze que se coloca hoje. Só que hoje colocar o bronze é bem complicado, porque os salteadores de cemitérios estão por aí. Então, às vezes, eles entram, arrancam as placas, levam embora para poder vender. É triste, mas é uma verdade. Tudo bem? Escrita sobre o túmulo, escrita na lápide. Coloca assim, ó, uma escrita na lápide, né? No túmulo. Tanto é, os meninos, que aquele texto, né, do Machado de Assis, não sei se vocês já leram Memórias Póstumas de Brás Cubas, mas as primeiras palavras de Memórias Póstumas de Brás Cubas é um epitáfio. Porque quando a gente lê a história, o que é a história do Brás Cubas? É um cara que morreu, e depois da morte, ele resolve escrever sobre a vida dele. E geralmente é uma vida bem fracassada, é uma vida bem desgraçada, né? Fim de papai que não deu certo, né? Tanto é que o último capítulo do livro, que se chama Das Negativas, você vê todo o rancor, né, todo o pessimismo, todo o sentimento pessimista dele em relação à humanidade. Não tive filhos, não lhes deleguei, né, o legado da nossa miséria humana. Você vê que é uma pessoa que ela passa pela vida, né, de uma forma, digamos assim, existencialmente trágica. E como é que começa esse grande texto do Machado de Assis? Começa com um epitáfio. Ao verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver, dedico como saudosas lembranças estas memórias póstumas. É como se isso estivesse escrito no túmulo, na campa, na lápide de Brás Cubas, que ali embaixo está sepultado. Por isso que muitos falam que essa escrita de abertura do texto machadiano, né, do grande Memórias Póstumas de Brás Cubas, é um exemplo de um epitáfio. Tem alguns estudiosos que chegam a um ponto, né, Machado era tão moderno para o seu tempo, que se a gente olhar direito como é que ele joga com as palavras no espaço da página, né, como é que ele distribui, se vocês pegarem o original, é lógico que, né, como ele escreveu originalmente, é interessante, quando a gente olha para a disposição das palavras, a gente consegue, talvez, imaginar um túmulo e uma cruz enfincada. Depois vocês pesquisem isso, é interessante, né? A disposição das palavras no papel, aparentemente, forma um túmulo, ou seja, uma tumba com a cruz sobre a cabeça, né, da tumba. Ou então um homem morto com os braços e as pernas, né, distendidos. Por isso que Machado é muito moderno para o seu tempo. Mas quando nós chegarmos lá no realismo, nós vamos falar um pouquinho mais dele, vocês entenderam? Nós vamos aprofundar nesse grande escritor. Tudo bem, o epitáfio? Tranquilo? Né? O segundo, moçada, o segundo texto lírico, são as chamadas elegias. Elegias. As elegias. O que é isso, professor?
um texto, uma elegia. Já ouviram essa palavra? Olha, ele fez uma elegia. O que é uma elegia? Uma elegia, moçada, é um texto triste. Você já vê as pessoas, vão no Instagram e colocam lá assim, luto. No dia que vó morreu mesmo, foi um dos dias mais dolorosos da minha existência, dia 5 de agosto de 2021. Aquela senhora foi embora com 92 anos. Eu acho que foi um dos dias assim, mais terríveis, né? A morte é muito difícil de se lidar. E aí eu fui lá no Instagram e coloquei um textinho para ela lá, né? Um texto. Aquilo é uma elegia, é um texto fúnebre, é um texto triste. Então, quando você escreve um texto com essas marcas, né, da despedida, da tristeza, nós estamos falando de textos elegíacos. Esses textos são muito importantes, né? Então, textos fúnebres, né? Tristes. Geralmente são textos, né, que falam, que elogiam o morto, né? O morto, o falecido, né? Pode ser um amigo, uma amizade, às vezes, que você perdeu, né? Pode ser, às vezes, aquela pessoa que te decepcionou, né? Não necessariamente não é o morto, né? O cadáver, né? A carne dada aos vermes. Mas imagina aquela pessoa que te fez uma grande decepção, aí você foi lá no Twitter, na caixa de Pandora, e fez aquele desabafo. Entendeu? Fez aquele desabafo. Então, esses textos com marcas, né, fúnebres, com essas marcas de tristeza, de decepção, né, de homenagem aos mortos, nós estamos falando de textos elegíacos. Vocês entenderam a questão? Na antiguidade, era muito comum, né, era uma praxe no mundo antigo, quando as pessoas eram sepultadas, elas escreviam, às vezes, textos nas paredes das tumbas. Exatamente porque existia uma ideia de que, olha, eu morri. E no pós-vida, né, no pós-mortem, eu preciso lembrar daquilo de bom que eu fiz. Os egípcios mesmo, talvez a civilização mais preocupada com a morte. Se a gente lembrar, por exemplo, da história, por que construir as pirâmides? Por que aquela obsessão, né? Interessante, quando você olha a tumba, o que está escrito na tumba de um faraó? Né, na tumba do morto, textos que reverenciam seus grandes feitos, que homenageiam seus grandes feitos. Exatamente porque o morto acreditava que quando a alma levantasse do corpo e ele tivesse que se apresentar para o deus Osíris, ele teria que falar suas... Não sei se vocês já leram a mitologia egípcia, mas quando o indivíduo chegava lá na última fase, né, olha, agora ou você vai para o que... Né, vamos entender assim, numa analogia cristã, o inferno ou o céu, vamos dizer assim, é lógico, não era essa percepção, mas aquela ideia, se você vai para o mundo dos mortos de forma definitiva, você é destruído. Vocês imaginem que talvez um dos testes mais difíceis era pesar o coração do morto contra o peso de uma pena. Se o seu coração pesasse mais que o peso de uma pena, uma quimera, né, o que era uma quimera? Uma espécie de um bicho... híbrido, é um ser híbrido, né? Ele é metade crocodilo, lobo, serpente, né? Ele ficava ali debaixo da balança para devorar aquelas almas que não passassem no teste. Então vocês imaginem, como é que está seu coração, hein? Imagina se fosse assim, né? Pega o coração seu, põe lá no prato da balança e põe a pena. Se o seu coração pesar mais que a pena, você está condenado. E o que aliviava o peso desse coração? O que é que equilibra pratos? Ou não deixava o prato, né, descer? A necessidade de falar dos atos benéficos que nós fizemos em vida. Tem gente que é difícil, tem gente que é ruim por excelência. Né? Imagina, a pessoa só fez maldade a vida inteira, quando chega lá do outro lado. Fala aí, o que é que você fez de bom nessa vida? O que é que você fez aí?